Isso, 10 de outubro. 10 de outubro, vamos lá. Vamos lá, minha gente. Vamos lá. Bom dia, minha gente. Bom dia. Tudo bem, graças a Deus. Hoje é 10 de outubro. Cidade está em festa, preparando para a festa. É isso aí. Vamos, festa e vamos. Maravilha. Bom dia, minha gente, bom dia. Ministério Bíblia na Rua, com o pastor Adriano e o pastor Célio Cardoso, lendo a palavra de Deus para o povo de Deus, como fazemos todos os dias, neste horário, aqui neste local. Hoje, dia 10 de outubro de 2019, às 8 horas da manhã. Vamos ler, diretamente do coreto da Praça da Rodoviária, em Itapiraí, São Paulo, Brasil, Altos da Serra de Paranapiacaba, no meio da Mata Atlântica. Estamos ainda no capítulo 15 do livro de Atos dos Apóstolos, quando houve a grande assembleia em Jerusalém, o concílio para decidir assunto importante na vida da igreja. Isso aconteceu depois da primeira viagem de Paulo e Barnabé. Depois do concílio, Paulo e Barnabé resolvem fazer a segunda viagem. Vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos ver o que aconteceu. Diz aqui no capítulo 15, no verso 36, algum tempo depois, Paulo disse a Barnabé: vamos voltar e visitar os irmãos em todas as cidades onde já anunciamos a palavra do Senhor. Vamos ver se eles estão bem. Barnabé queria levar João Marcos, porém Paulo não queria, pois Marcos não tinha ficado com eles até o fim da primeira viagem missionária, mas os havia deixado na província da Panfilha. Por isso, eles tiveram uma discussão tão forte que se separaram. Barnabé levou João Marcos consigo e embarcou para a ilha de Chipre, enquanto Paulo escolheu Silas e seguiu viagem depois que os irmãos o entregaram aos cuidados do Senhor. E Paulo atravessou a província da Síria e a região da Cilícia, dando força às igrejas. Aqui vemos a separação entre Paulo e Barnabé, por causa que Barnabé queria levar João Marcos, seu sobrinho, na segunda viagem missionária, e Paulo não quis. Barnabé foi para a ilha de Chipre, que era sua terra natal, junto com seu sobrinho João Marcos. E Paulo escolheu Silas e foi com ele. Então Lucas relata esse fato, porque Lucas depois foi o companheiro de Paulo também. Mas quando nós continuamos lendo a palavra de Deus, nós chegamos à carta de São Paulo a Timóteo. Na segunda carta a Timóteo, no capítulo 4, no versículo 11, Paulo está preso em Roma, bem velhinho, e ele escreve a Timóteo, dizendo: traga João Marcos, traga Marcos,
Os meus companheiros me abandonaram, estou só. Traga Marcos. Marcos me será muito útil para o ministério. Então, esse mesmo Marcos que foi rejeitado por Paulo quando ele era jovem. Marcos jovem, Paulo também não muito idoso. Agora, Paulo reconhece que este jovem se tornou uma pessoa importante. E ele diz, traga Marcos, porque Marcos me será muito útil para a obra do ministério. É o que está escrito na segunda carta a Timóteo, no capítulo 4, no versículo 11. Pode acontecer, pode acontecer, mas sempre há a possibilidade de nós reconhecermos os nossos erros e sermos redimidos. Para isso, Deus trabalha em nossos corações, em nossas vidas. Vamos dizer agora a oração que Jesus nos ensinou, o pastor Célio Cardoso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Temos um Deus que ouve o que pedimos, temos um Deus que livra-nos do mal, temos um Deus que cuida da nossa vida, temos um Deus, o seu nome é Jeová, temos um Deus, o seu nome é Jeová. Deus abençoe a todos e até amanhã, nesse mesmo horário, se Deus permitir. Esta mensagem foi transmitida ao vivo, está sendo transmitida ao vivo para as redes sociais no Brasil e no mundo. Deus abençoe também aqueles que estão nos ouvindo através das redes sociais. Como é que estamos? Vamos ver aqui como é que estamos. Ixi, muita gente aqui. Vamos ver, puxar aqui, ver se vem para baixo. Davi, Fabiana Garcia, Roque Silva está aqui. Luciene Pereira, minha prima, lá de Boa Nova, Bahia. Ei, Luciene, abraço pro povo aí. Maurício Moro também está aqui. Kate Morse. Em algum lugar do mundo está Case Morse aqui. Silvânia Oliveira Luz Sampaio, minha prima também. E Chansley Chance. Em alguma parte desse mundo está alguém também aí acompanhando. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Chegou mais um. Ruperta Maniago. Isso. Maravilha, né, pastor? Maravilha.